E aí pessoal, a barba branca aqui, mas esse vídeo foi refeito, só avisando, segue as explicações no final. Obrigado. Eu não tinha o que fazer. Aí resolvi montar uma caixa aqui. Colega. Aí resolvi montar uma caixinha aqui. Como vocês podem ver, eu já recortei aqui a madeira que eu tinha ali disponível. Coloquei um plástico aqui na frente, já que as bocas é preta, para não ficar tudo escuro. Aqui tem essas partes aqui que pegam em cima e embaixo, a madeira boa. Aqui tá a boca, são duas bocas dessa aqui. É da marca Sony, que tá de cabeça para baixo aqui o nome. Dá pra ver. Aqui. Temos aqui a parte do Twitter. Ainda falta dar uma solda. Eu vou montar direitinho, depois eu vou dar uma pausa aqui e depois eu volto. Os meninos estão tirando onda aqui, mas vamos lá. E continuando o vídeo aqui da montagem da nossa caixinha aqui. Essa parte aqui vai ficar do lado, na lateral. Essa aqui é a boca Aiva. No caso tem a maiorzinha, a menor aqui, a parte azul. A saída de ar. Aqui vocês podem ver aqui, encaixei. Vai ficar na parte lateral. No caso vão ser quatro bocas. 3 maiores e essa menorzinha aqui, da Aiva também. Aqui por dentro eu coloquei várias espumas, bucha aqui, tipo de colchão, para dar acústica no som, saída de ar aqui, parte de cima e a parte de baixo aqui. Essa aqui é a traseira. Aqui a traseira, a parte de saída de ar, aqui os conectores. Parte de dentro aqui. Essa é a frente, vou colocar as bocas aqui ainda. E a partir de agora é só fechar e dar acabamento. Essa é a outra lateral que não vai nada. Vai nenhuma boca, só o outro lado atrás. Só falta fechar, daqui a pouco eu volto. Mais uma vez aqui mostrando em fase de finalização nossa caixinha aqui. Já coloquei aqui dentro, aqui emendei os fios. Aqui a primeira divisão aqui das bocas. Twitter ligado. Aqui a parte traseira, já acendeu flash aqui. Pronto, melhorou. Flash aqui é a parte traseira. Saída de ar. Conectores. Aqui temos mais uma vez que estava escuro lá. Vocês podem ver que está tudo bem direitinho aqui para a acústica do som. Aqui à frente. Eu ainda vou colocar umas bordas aqui para melhorar a aparência. Dar acabamento final. E agora só falta mostrar ela pronta. Eu volto com o final do trabalho aqui. E aí pessoal, voltamos de novo.
Voltamos porque eu tive que excluir o vídeo anterior, porque faltavam alguns detalhes aqui na caixinha. Como a gente não gosta de serviço mal feito, vou mostrar alguns detalhes aqui que faltavam. Por exemplo, essa parte aqui que é do piso, aqui a gente colocou. Deixa eu ligar o flash aqui para ficar melhor. Pronto, acendi o flash. E na questão dessas telinhas aqui para não entrar insetos, ela foi aumentada também a saída de ar, para ficar o som, a acústica ficar melhor. Na questão do acabamento faltavam alguns detalhes aqui na lateral e na frente. A parte do teto aqui a gente procurou caprichar no acabamento, como aqui também na parte traseira aqui, a saída de ar, que a gente tem um acabamento legal. E é isso aí, por o motivo pelo qual eu excluí o vídeo anterior, para fazer um negócio bem feito para mostrar para vocês aqui. E é isso aí, se gostaram, se inscrevam e deixem seu like. Canal Edivaldo Silva Cupira. Valeu e obrigado. E agora mostrando tipo a qualidade do som que ficou, eu achei que ficou satisfatório. Mas vou aumentar um pouquinho aqui para vocês. Está na rádio local aqui, a Rádio Cupira FM aqui de Cupira. Claro que é de Cupira. Vamos aumentar um pouquinho aqui o som. Vamos lá. O Santa Cruz sobressaiu no jogo, né? Ganhando por 2-1. Então o Santa Cruz teve uma respiração a mais. O PC disse que vai ter muito trabalho, porque se trata de uma equipe que ainda não tem um conjunto e vai precisar de reforço. Foi isso que o PC Guzmão falou na sua entrevista. Mas quem gostou do grupo, que o grupo se doou bastante, e infelizmente não houve futebol, né? Houve bola 4, como se diz aí. Muita água, né, velho? Né? Outro que saiu-se bem. No esporte? Fora? Não, no esporte eu já falei, não tem nem o que falar do esporte. E aí? O que é que vocês já acharam? Se gostaram, fica aí a dica. Valeu.